gente, esse aqui é um vídeo que é eu fazendo slime pra minha colega. E, gente, agora vamos começar esse vídeo, né? Nós vamos usar cola da Acrylex, qualquer cola. Eu tô usando cola de 1 litro, talco, tintas. Pera ainda, gente, vou pegar aqui todas. Vocês. Tintas. Vou deixar aqui, gente, pra... Vou virar assim, ó, pra vocês verem eu fazendo. Vou colocar assim, ó. Agora, e glitter. Tô usando 3 tipos de glitter: rosa, azul e verde. E, gente, bicarbonato de sódio, que eu vou deixar aqui dentro da caixa porque ele já tá aberto. E água boricada. Gente, eu vou usar essa aqui, ó, porque essa aqui eu fiz as minhas slimes ontem. Essa aqui é nova. Tá bom, hein? Deixa eu colocar aqui, vou colocar aqui. Vamos primeiro colocar cola e um recipiente e uma colher pra mexer. Vamos primeiro colocar cola. Tá bom. Eu tô fazendo pra amiga minha que é meio minha prima, né? Agora vamos colocar o talco. Eu tô usando esse aqui da Johnson Baby. E se alguém tentar me zombar, quando eu saio com as amigas, tudo que mais quero é não ficar em casa. Encontrar o que fazer, seja longe ou seja com você. Cita rap, cita back, posto vídeo, foto no meu Instagram. Isso pode ser, ter curtido e comentar e até amanhã, say hello. Gente, eu tô cantando aqui a música da Bela Fernandes. E, gente, eu tô mexendo aqui o talco e a cola. E agora eu vou fazer um slime roxa pra ela. Aqui eu vou usar o azul e o vermelho. Primeiro eu vou colocar o azul. Vou colocar só um pouquinho. Vou colocar aqui o azul, né? Ótimo. Caiu. Desculpa esse barulho que é a casa vizinha, viu? Nem sei se tá fazendo barulho. A minha irmã chegou. Não quer sair. Vai, cai. Eu vou deixar aqui aberto, né, gente? Porque se não ficar roxo. Tá cinza. Tá ficando cinza, né? Tá ficando cinza. Só manter a magia de acreditar na felicidade real. Gente, eu vou deixar assim mesmo. Tá ficando lilás agora. Oh, gente. Vou mostrar pra vocês, ó.
Agora eu vou colocar um glitter. Como eu usei, eu vou colocar todas as cores, mas só um pouquinho de cada. Aí, um pouquinho do rosa. Tá bom? Um pouquinho do azul. Um pouquinho do verde. Tá bom. Vai ficar bonito. Ó, gente, nem dá pra ver o glitter, mas é porque quando eu fazer outro slime... E, gente, minha cola já tá acabando. Minha cola já tá aqui, ó. Encher a nossa slime. E agora nós vamos colocar água obrigada. Coloquei 5 gotas, eu acho, foi 4. E vou mexer. Um pouquinho de bicarbonato. Gente, só um pouquinho pra não ficar dura. É de que lado aqui, gente? Não quer sair. Tá bom. Já achei. Tava fechado. Eu vou colocar aqui, gente, pra pegar o ponto, né? Água obrigada, bicarbonato de sódio. Ótimo. A maioria caiu pra fora, mas vai valer. E, gente, já tá pegando ponto, ó. Vou colocar só mais um pouquinho de água obrigada. Coloquei 3 gotas. E, gente, ó o ponto que já tá dando, ó. Já tá quase desgrudando do fundo. Aqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Tá mexendo aqui agora, ó. Tá vendo? Só é você ficar mexendo, gente, até ele pegar o ponto. Se ele ficar muito mole, coloca mais água obrigada e bicarbonato de sódio. E se ele ficar muito duro, coloca pasta de dente e cola. Gente, você tem que ter muita força pra mexer.
Tá desgrudando. Daqui a pouquinho eu pego, porque ele ainda tá um pouquinho mole. Não tá aparecendo, mas ele tá grudando aqui ainda no pote. Noemi, por que você não tá mais colocando o bicarbonato de sódio? Porque bicarbonato de sódio desse slime é muito dura. Agora sim, eu coloquei mais lubricada. Já tá quase pegando ponto. E agora vamos tomar. Aqui, gente, a slime. Ainda, gente, que eu vou tirar todos os ingredientes. Eu guardo todos os ingredientes na caixa. A cola, gente, eu fecho muito bem pra ela não vazar. Aqui, ó, gente, como ele ficou. Gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Ó, gente, lá é fluff. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like e tchau. Beijo.